baixar por aqui da chuva. Eu só vim ver daqui, eu vou mostrar aqui um pouquinho, né? Onde eu faço minha caminhada. Só que eu já vou avisando, tem mato. E muito. Completamente desculpa pela internet, tá, né? É porque ela é cheia de pontinho na hora quando tem chuva, né, gente? Muito ruim. Mas uma coisa que eu não entendo é que quando eu não posto vídeo, eu perco meu inscrito, mas quando eu posto, eu ganho. Que é isso, minha gente? É postar todo dia? É cansativo. Tem ideia nessa porra do caralho. Desculpe. Mas eu tive que falar porque eu tô aqui morrendo de raiva. Eu não sei porque eu também tô morrendo de raiva, mas tudo bem. Ixi, essas coisas que eu posto algumas vezes, mas eu nunca mais postei, então eu tô procurando aqui. Ai, Desculpa, eu não percebi que o microfone tava assim. Calma, calma. Eu tô botando aqui porque eu acho bonitinho. Bem, completamente, eu vim falar aqui pra vocês, botar aí. Ai, até que ficou bonito esse cenário rosa. Eu vim falar aqui pra vocês botar aí, me reagem. Se vocês quiserem que eu reaja vocês, divulgue você, o canal de vocês. Eu vou deixar todos na descrição, quando eu gravar, quando eu tiver tempo, tá bom? Então, eu espero que vocês tenham, né? Eu vou ter que apagar esse negócio aqui, gente, porque eu tenho que deixar um pouquinho. Quem abaixou isso daqui no meu celular, pelo amor de Deus? Quem abaixou esta porra do caralho aqui, hein? Agora eu mato, gente. Sai!